O que você está assistindo? Com Isis Mota. E hoje com participação especialista de... super especial, especialíssima, ficou especialista, mas é especialista também. Ele é especialista. Ó, Paulo Henrique Silva, nosso repórter, especialista, colunista, etc e tal, de cinema. É, menino, tenta achar que se juntou a Isis e seu selo Isis de qualidade cinematográfica. Que duplinha, hein, gente? Boa tarde pra vocês. Boa tarde, povo. Pois é, e hoje então a gente selecionou aqui, a gente tem hoje e quinta-feira, né, Isis? Então a gente fala de alguma coisa aqui hoje, guarda alguma coisa pra quinta-feira que vem. Vamos falar de Oscar. De Oscar. Quatro filmes aí que estão entre os principais, os indicados. Queria saber de vocês, o que vocês têm assistido, o que vocês têm gostado, o que vocês têm especulado aí que vai levar prêmio dessa vez. É possível dizer assim? Não, spoiler. Vou começar pra vocês. O que você viu que tá mais... mexeu mais com Isis? O filme que mexeu mais comigo não é o filme que eu acho que ganha Oscar. Mas é o Triângulo da Tristeza. Eu amei o filme. Não sei se vocês tiveram a oportunidade ainda de ver. Não assisti. Sabe o que é o Triângulo da Tristeza? Essa área do rosto aqui, olha, entre as sobrancelhas e a testa, onde é o primeiro lugar que se aplica Botox normalmente. Ah, pois é, eu ia falar, eu acho que eu não tenho o Triângulo da Tristeza, porque um beijo, Thiago Martins, ele tirou de mim. Acabou com a tristeza da sua vida. Acabou com a tristeza, com uma goleada. Então, o Triângulo da Tristeza é um filme que é classificado como comédia. Você já assistiu, Paulo? Assisti, e até completo, Laís, que esse Triângulo da Tristeza forma uma pirâmide, né? Sim. Que na verdade é a pirâmide social, social, né? Social, exatamente. Que é a grande crítica do filme. O filme é muito mordaz, muito ácido. É um filme sobre a desigualdade, né? De uma forma muito... critica a desigualdade de uma forma muito ácida e deliciosa, né? Assim, na minha opinião. É, e é interessante que no comecinho, aquele mundo de modelos e influencers, olha lá, a gente tem algumas imagens dele rodando pra quem tá nos acompanhando em vídeo também. Aquele mundinho de modelos e influencer, casting de agência e tal, e aí no primeiro desfile que aparece no filme, é um desfile de moda com um monte de projeções num telão e tal, e eles, uma das frases que eles projetam lá é todo mundo é igual, e ali é a pista do filme, assim, porque o filme é exatamente sobre a desigualdade, como não somos iguais, como existe um exército de pessoas invisíveis na nossa sociedade, que geralmente são as pessoas que trabalham de uniforme, né? É, na base da pirâmide ali, servindo a quem tá no topo de uma maneira desprezada, invisível. E o filme mostra, com acontecimentos muito inusitados, uma virada na ordem social das coisas, de certa forma. É, o filme tem três momentos, né, Isa? Assim, eu não vou adiantar muito, né? Mas tem uma cena que, pra quem já viu o filme, né? Monty Python e o Sentido da Vida, né? Em que os personagens, né, vão vomitando ali em cena, um vai vomitando, vai puxando o outro, aí tem uma cena muito parecida ocorrida no navio. É vômito literal, galera. E, assim, e tem três indicações, né, gente? Nos últimos dias eu tenho ouvido falar muito dele, acho que ele tava meio apagado quando a gente começou a falar de Oscar, mas nos últimos dias tem se falado bastante, comentada. Então eu também tô nele, viu? Comecei a ver ontem, mas eu, criança em casa, você vê por, né, fracionado. Eu tenho gostado, viu? Outro filme, que esse eu acho que vai ganhar o Oscar de melhor filme, é Tudo em Todo Lugar ao Mesmo isso? Tempo. Eu acho. Ganhou todos, gente, os prêmios. Ganhou todos os prêmios, né? Mas engraçado. As realidades alternativas, né? Ela começa o filme, a personagem principal da Michelle Yeoh, como uma dona de casa barra dona de lavanderia, ultra mega super sobrecarregada. Sendo auditada pela Receita Federal e acusada de fraude no imposto de renda. Nossa. Fora todos os problemas que ela tem, o pai dela vem da China, super dependente, de cadeira de rodas, sem falar inglês, ranzinza pra dar. E ela é aquela mulher como qualquer uma de nós, completamente assoberbada, enlouquecida, sem saber como vai dar conta das funções do dia a dia, fazendo 10 coisas ao mesmo tempo. E nessa vida atribulada dela, de repente, abre-se uma porta para o multiverso. Era um multiverso, e aí, né? Tem ela bailarina, tem ela lutadora de MMA, tem ela cientista, chefe de cozinha, tem ela chefe de cozinha, enfim. E aí, essas infinitas quase versões dela coexistem. E ela... aí, gente,
Nem assista, vou falar mais. Agora, a gente tava com uma enquete também que a gente lançou na semana passada, né? Dentro do Portal Tempo, para as pessoas comentarem qual que é o melhor filme. E eu queria saber se talvez Tudo em Todo Lugar ao Mesmo Tempo também é o preferido da maioria, você né? Você acha que esse é o filme que vai ganhar, Paulo Henrique? Ué, tem grande chance, mas o Oscar costuma pegar algumas surpresas na gente, né? Lembra-se de La La Land, né? Que o Oscar, ele vai ser um Oscar da afirmação do cinema com C maiúsculo, né? A gente, ultimamente, a Netflix, os streams tinham salvado muito o Oscar, né? Eu acho que é um momento de retomada, é um momento muito frágil, que o cinema ainda não recuperou a bilheteria, né? Dos anos pré-pandemia, então eu acho que tem grande chance do Steven Spielberg ganhar com os Fabelmans, que é justamente um filme que reverencia a história do cinema, o cinema como entretenimento. Um clássico mesmo. E você, o seu, sua aposta de filme, de todos os, o que você assistiu, assim, qual que você acharia? Eu colocaria o Fabelmans mesmo. Que foi o seu, essa, o meu é o tudo Triângulo ao mesmo da tempo. Tristeza. Não, tempo, é. Tudo ao Mesmo Tempo, em Todo Lugar. É isso. O que eu acho que vai ganhar. E o, mas a sua escolha? Vamos falar da minha escolha quinta-feira, porque tem outros filmes pra gente falar pela frente. Agora, as pessoas que nos acompanham nas nossas redes sociais, aqui na rádio, no Portal Tempo, sabe quem elas acham que vai ganhar? O resultado parcial da nossa enquete, tá, gente? Dá tempo de ir lá votar no Instagram. Primeiro lugar, Top Gun Maverick. Sério? Segundo lugar, Avatar Caminho da Água. Olha só. Terceiro lugar, Elvis. Ó. E empatados em quarto lugar, Nada de Novo no Front, que tá na Netflix. É da Netflix. E Tudo em Todo Lugar ao Mesmo Tempo. Ou seja, pensamos muito diferente. Muito diferente. Da Gostei galera dessa que tá em casa aí votando com a gente. E Elvis não é um filme muito pop, né? Também. Não, não é. É um filme ao estilo Baz Luhrmann, né? Que é muito operístico, muito barroco, né? Totalmente. Fácil de ver, chique, de ver, né? Apesar do personagem, né? Elvis Presley ser um ícone, né? Da música internacional, mas não é um filme muito fácil, até porque ele é contado pela ótica do empresário dele, né? Não pelo do, né? Não é uma autobiografia. Inclusive, a gente tá vendo algumas cenas do Elvis ali ao fundo, quem tá acompanhando a gente em vídeo pode ver. E aí eu confesso, o Austin Butler, que é o ator que faz o Elvis neste filme, tem toda a minha torcida pra ganhar esse Oscar no dia 12. Maravilha. Quem não votou, vai lá, o tempo.com.br/diversão, ou no Instagram, @otempo, vai lá nos nossos stories e vota, deixa lá sua opinião de qual é o filme que vai ganhar o Oscar domingo. Maravilha. Combinado, quinta-feira, espera essa duplinha de novo aqui pra gente seguir comentando sobre o Oscar. Quinta a gente fala mais desses filmes com C de cinema maiúsculo. Isso aí. Ai.